Oi, amigos, oi, família, tudo bem com vocês? Tô sumidinha, né? Você sentiu minha falta? Não? Hã? Oi? Não sentiu minha falta? Como assim? Você nem reparou quando tava postando vídeo? Crendo Deus Pai, hein, gente? Antes de começar me explicando e contando para vocês como que vai ser o canal daqui por diante, já quero te avisar que se você gosta muito dessa pessoinha aqui e quer continuar tendo contato comigo, me segue lá pelo Instagram, gente. Eu passo o meu dia inteiro mostrando meu dia inteiro lá para vocês, converso, tenho um contato muito próximo com vocês lá pelo Instagram, tá bom? Então, Poliana 13 Andressa, me acompanha por lá. Esta cara aqui de uma pessoa abatida é simplesmente alergia, tá? Não é nada além. Eu estou com olheiras e afins porque eu tô com tosse, não tô conseguindo dormir. Nananã. Esses problemas de saúde que quem me acompanha lá pelo Instagram já tá careca de saber, né? E é por isso que eu nem vou ficar falando sobre essas coisas aqui no YouTube, beleza? Para as pessoas que percebeu que eu dei uma sumida daqui e sentiram a minha falta, é para tu mesmo que eu vim dar uma satisfação, bichinha. É pra tu, porque eu sei que se você sentiu minha falta é porque realmente gosta de mim. E saiba que se eu estou aqui gravando esse vídeo hoje, é por você. Você pode ter certeza que é por você. Porque se fosse por mim, gente, eu acho que eu nunca mais voltaria aqui pro YouTube. Nossa, Poliana, por quê, né? Por que essa revolta com o YouTube? Não, gente, não tenho revolta nenhuma com o YouTube, muito pelo contrário. Eu sou muito grata por tudo que o YouTube me trouxe. O YouTube me trouxe pessoas maravilhosas, eu conheci pessoas incríveis. Conheci e conheço, né? Porque eu sou consumidora do YouTube também. Assisto muitos vídeos aqui no YouTube. Então eu sou muito grata por isso, né? Por alguns anos, 4 anos, vai fazer 4 anos. Mês que vem faz 4 anos que eu tenho canal aqui no YouTube. E durante esses 4 anos eu tentei fazer disso aqui o meu trabalho, o meu ganha-pão e me dediquei para isso, gente. Vocês podem ter certeza que eu sempre me dedicava, buscava o meu melhor, fraquejei algumas vezes, pensei em desistir algumas vezes, várias vezes, me frustrei várias vezes, sabe? E não foi fácil para mim chegar à conclusão de que o YouTube não é o meu trabalho. O YouTube não é para ser o meu ganha-pão. Então, eu preciso levar o YouTube como um hobby e não como um trabalho. E acreditem, gente, foi muito difícil para eu colocar isso na minha cabeça. Muito difícil de verdade. Eu precisei entrar em conflito comigo mesma várias vezes. E essa decisão só chegou porque eu comecei a ter problemas particulares por falta de tempo. Porque eu não estava conseguindo me dedicar à minha vida pessoal. Não sobrava tempo. Eu tenho que cuidar das crianças, tinha que cuidar da casa, tinha que cuidar aqui do YouTube, tinha que cuidar da loja. E assim, é humanamente impossível dar conta. Para mim conseguir dar conta, eu tinha que estar o tempo todo com o celular, acordando 5 horas da manhã e dormir 1 hora da manhã. Para tentar dar conta. Eu digo tentar porque só depois que eu dei essa pausa no YouTube que eu percebi que eu não estava fazendo nada direito. Sabe quando você fica fazendo as coisas pela coxa, assim, sabe? Pelas coxas? Faz meia boca aqui, meia boca ali, pra não parar com nada, rodando vários pratinhos de uma vez. Então, era assim que eu tava. E isso também me acarretou um problema de saúde. Eu não sei se é pelo fato de eu não descansar direito, não dormir direito. A minha saúde não anda boa. Eu tô com alergia que ela só piora, sabe? Agora eu comecei a ter crises de tosse. São crises horríveis que me deixam com uma falta de ar muito grande. Já fui no médico várias vezes, tomei vários remédios, gente. Quem me acompanha lá pelo Instagram sabe, né? Porque eu sempre fico lá desabafando com vocês. Fico chorando literalmente as minhas pitangas lá no Instagram, né? E é por isso que eu tô te convidando pra ir lá, tá? Pra fazer parte do meu time lá. Vai lá, Poliana 13 Andressa. Enfim, gente. Pensado isso, cheguei à conclusão, né, de que se eu continuo no YouTube, não é pelo financeiro, já que o retorno que eu tenho dele é pouco. E eu tava continuando por amor a vocês, então é por amor a vocês, por amor aos vídeos que eu vou continuar postando, mas como realmente um hobby. Tá? Eu não vou me forçar igual eu forçava antes de editar vídeo quase que dormindo, assim,
Teve vários vídeos, vários, que eu editei praticamente dormindo, gente. Praticamente dormindo, porque eu tava tão cansada. Eu editava um pouco, dormia um pouco. Eu editava um pouco, dormia um pouco. Até que eu conseguia subir finalmente o vídeo pro YouTube e podia descansar. Era loucura isso, loucura, loucura total. E eu não quero mais fazer isso. Porque não faz sentido eu tá fazendo isso por amor a vocês, por amor a quem me acompanha, e não tá tendo um pingo de amor a mim mesma, né? Não faz muito sentido. Então, eu não vou parar com o canal, porém eu vou postar bem esporadicamente, é assim que fala? Bem esporadicamente. Quando der pra eu gravar, eu gravo e posto, sabe? Uma coisa bem hobby mesmo. Não vou fazer aquela coisa de cobrança. Segunda, quarta e sexta tem que ter vídeo, tal horas e isso e aquilo. E eu espero de verdade, do fundo do meu coração, que vocês entendam. E que entendam que por muitos anos, né? Foram 4 anos, gente, que eu tive essa dedicação constante aqui com vocês. Que eu tentei levar isso adiante. Todas as vezes que eu pensava em parar com o YouTube, eu recebia muitos comentários de: nossa, você só pensa no dinheiro, nossa, você não pensa nas pessoas que te acompanham e não sei o quê. Quando, na verdade, não tem nada disso, gente. No dinheiro, a gente precisa pensar, é óbvio. Assim como vocês, eu também tenho contas. Ninguém vive sem dinheiro, né? Eu tenho que comer, eu tenho que pagar a água, a luz da casa, eu tenho que pagar as coisas. Eu não quero nunca depender de homem nenhum para me sustentar. Eu preciso ter o meu dinheiro para me sustentar. Então, de algum lugar tem que vir meu dinheiro, né? Por isso que eu penso no dinheiro também. Mas sempre, sempre a minha motivação maior aqui no YouTube foi as pessoas que me acompanham. Sempre, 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 sempre. E é pensando nisso, pensando em vocês e em mim, que vou levar isso daqui como um hobby. Sempre que eu tiver um vídeo legal pra postar, eu posto. Se eu tiver numa semana boa, que tá legal pra eu gravar vídeo todo dia, quiser postar todo dia, vou postar também, tá? Não tô falando pra vocês que não vai mais ter vídeo assim. Eu só não vou realmente fazer igual eu tava fazendo antes, de não dormir, não descansar pensando nisso. Não, eu tenho que fazer, tenho que fazer, tenho que fazer, sabe? Porque isso realmente me levou a uma exaustão e me trouxe muitos problemas pessoais que estão sendo superados, né? Não vou ficar expondo aqui esses problemas que eu tive, porque acho que não tem necessidade, mas são problemas que a ferida tá curando, sabe? Então, a gente precisa ter cuidado. Quando a gente tá com uma ferida aberta, é bom a gente ter um carinho pra tratar ela, né? Pra cuidar dela. Ô, Miguel, vai ficar com esse cu virado aí? Oxi! Agora fica mostrando a língua. Ai, gente, olha isso. Miglis. Gente, lá no Instagram eu fico mostrando os meus meliantes. Por isso que é interessante você me acompanhar por lá. Pra ver eles também. Mas enfim, gente, chega de blá blá blá. Esse vídeo não é pra ficar ocupando o seu tempo, te alugando com coisas tristes, com coisas chatas e com problemas meus. Esse vídeo foi realmente só pra dar uma satisfação pra essas pessoas que gostam realmente de mim, gostam da minha família. E que querem o meu bem, que querem estar comigo, né? Não vou parar com os vídeos. Inclusive, essa semana ainda, eu pretendo postar o vídeo falando dos meus estudos, tá? Quem me acompanha lá no Instagram... Nossa, eu acho que foi o que eu mais falei nesse vídeo, né? Me acompanha no Instagram. Me acompanha lá no Instagram, por favor! Quem me acompanha lá no Instagram sabe que eu tô estudando japonês, que eu tô fazendo um curso bem simples, bem básico, da prefeitura. Vou trazer mais informações pra vocês nesse próximo vídeo, tá bom? Então, se você tem interesse em saber um pouco disso, saber um pouco como tá sendo meus estudos, acompanha essa semana aqui que eu vou ainda pretendo postando esse vídeo, tá bom? Um grande beijo pra você, fica com Deus e que Deus te abençoe muito, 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 muito! Mua! Miglis! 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 Dá tchau! Cadê a Miyuki? Tá dormindo lá na cama dele. Por isso que você tá aqui, né? Ela expulsa ele da cama dele, gente. Vocês acreditam? Tá dormindo lá. Vou filmar, vou mostrar pra vocês.